Bem-vindos a mais uma aula de revisão. Essa aula é referente à correção de exercícios do módulo 35 Funções da Linguagem. Lá na página 109, iniciamos com a atividade 1. Leia esse texto, publicado por um portal do Ministério da Saúde. Dicas para reduzir o açúcar e alcançar uma alimentação mais saudável. O excesso do consumo do açúcar ao longo da vida aumenta o peso corporal. O excesso de peso e a obesidade estão relacionadas a 26 doenças e, além disso, são responsáveis por mais de 60% das ocorrências do diabetes, aponta Michele Lessa, coordenadora geral de Alimentação e Nutrição do Ministério da Saúde. Também não podemos esquecer que a obesidade causa 13 tipos de câncer, ou seja, a chance da pessoa vir a ter problemas ao longo da vida com o alto consumo de açúcar é bem grande. Como diminuir o consumo? Seu organismo já está acostumado com aquela quantidade de açúcar e é difícil largar. O ideal é que a pessoa vá se acostumando aos poucos, com cada vez menos açúcar. De começo, é fundamental evitar dar açúcar para crianças menores de 2 anos. Porque quando elas se acostumam com muito açúcar, o paladar delas, ao longo da vida, vai pedir alimentos mais doces ou mais adoçados, ensina Michele Lessa. Nesse texto, predomina a função referencial. Cite duas características que comprovem isso. O texto busca transmitir ao leitor dados da realidade de uma maneira direta e objetiva. Apresenta depoimentos e dados para sustentar as informações. B. Embora a função referencial da linguagem seja dominante nesse texto, há uma passagem em que o autor dirige sua atenção ao leitor. Qual é a passagem e como se denomina essa função? A primeira frase, seu organismo já está acostumado com aquela quantidade de açúcar e é difícil largar? Essa é uma função conotativa. Agora, na página 110, no 2, nós temos, acompanhando o texto lido no item 1, há este infográfico, que é de menos açúcar também. O que pode ser feito? A questão A. Que função da linguagem predomina nesse infográfico? Justifique. No infográfico menos açúcar, mais saúde, o uso dos verbos no imperativo evidencia a função conotativa, cujo propósito é persuadir o destinatário influenciando seu comportamento. Questão B. Escolha uma das dicas do infográfico e reescreva de modo que nela predomine a função referencial. Então, alimente-se em casa, onde se pode usar alimentos in natura e ter maior controle sobre os ingredientes que serão consumidos. Contribui para diminuir a ingestão de açúcar. 3. Os fragmentos de ambos os textos a seguir foram escritos por Luiz Vilela. Leia-os. Texto 1. As formigas. Foi a coisa mais bacana a primeira vez que as formigas conversaram com ele. Foi a que escapuliu da procissão que conversou. Ele estava olhando para ver aonde que ela ia. E aí ela falou para ele não contar para o padre que ela tinha escapulido. O padre, ele já tinha visto que era o formigão da frente, o maior de todos andando posudo. Isso aconteceu numa manhã de muita chuva, em que ele ficara no quentinho das cobertas, com preguiça de levantar, virado para o outro canto, observando as formigas descendo em fila da parede. Tinham rachado ali, perto por causa da chuva. Era de lá que ela saía, a casa delas. Texto 2. Meus livros são o melhor de mim. Entrevista. Comecei a escrever aos 13 anos. Eu lia muito, desde menino. Então, um dia, depois de ter lido tantas histórias, resolvi escrever também algumas. E aí não parei mais. As pessoas pensam que para ser escritor basta ser alfabetizado. Não é assim. É necessário todo um aprendizado. É preciso ler muito e escrever muito. E ter talento, é claro. Pois, sem talento, qualquer esforço será inútil. Escrever é o que me dá mais satisfação na vida. Mas não é fácil, nunca foi fácil e certamente nunca será fácil.
Escrever para mim é sinônimo de reescrever. Eu reescrevo tudo, obsessivamente e obstinadamente. Eu sempre mudo, sempre corto, sempre acrescento. Nos textos, em geral, é comum a coexistência de funções da linguagem, embora haja predomínio de uma sobre as outras. A. Indique que função da linguagem predomina em cada um dos textos. No texto 1, a função poética. No texto 2, a função emotiva. B. Que elementos dos textos possibilitam indicar a função predominante em cada um? Aponte pelo menos dois. Texto 1. A forma como o autor explorou a linguagem, notadamente por priorizar os diminutivos para reconstruir o clima intimista da infância. O recurso de não dar voz à personagem principal, cuja solidão a leva a conversar imaginariamente com as formigas. 4. Leia os textos a seguir que abordam de modo bastante distinto o mesmo tema. Texto 1. A poesia é anti-rugas. Rugas e marcas de expressão tendem a se atenuar com o tempo. Uma boa forma de tratá-las é ler poemas em voz alta, de maneira impostada e entonada. Faça um teste. Comece lendo as palavras abaixo. Salto alto, tato nato. Ruga pluma, fuga bruma. Vai aqui uma sugestão de tratamento. Ler poemas regularmente em voz alta, de forma impostada e bem entonada, em frente ao espelho, duas vezes ao dia, de 12 em 12 horas. Observação, abrir bem a boca. Importante, durante o tratamento, é possível que você mude sua forma de ver o mundo. Se isso ocorrer, procure o poeta mais próximo e informe-se sobre como proceder. Texto 2. Saiba como prevenir e tratar as rugas apesar de natural. O envelhecimento da pele, o aparecimento de rugas e linhas de expressão são vistos como um grande problema por muitos. Com isso, tratamentos rejuvenescedores e anti-rugas são cada vez mais procurados. Mas por que as rugas se formam? Segundo a cirurgia plástica doutora Beatriz Lassance, membro titular da Sociedade Brasileira de Cirurgia Plástica, a face é composta por várias camadas e, em algumas áreas, a pele fica praticamente sobre os músculos. Texto 3. Excelente antirrugas que corrige a pele oleosa. Se você anda procurando um antirrugas eficiente para usar no dia a dia, se liga nesse babado. Depois de anos comprando, mas testando diversos produtos, achei um antirrugas muito interessante para as brasileiras. Ah, que função da linguagem predomina em cada um dos textos? Texto 1, função poética. Texto 2, função referencial. Texto 3, função conotativa. B. Que relação pode ser estabelecida entre os textos 1 e 3, considerando a intenção do enunciador? O texto 1, presta dos textos injuntivos o formato e a linguagem, e nele predomina a função conotativa. Também prevalece no texto 3, que intenciona explicitamente dar conselhos ao receptor da mensagem. C. Com relação às informações que veiculam o texto 2 e o texto 3, baseia-se em dados concretos. Nesse sentido, é possível estabelecer alguma proximidade entre eles, considerando as ideias que expressam, justifique. Sim, ainda que o texto 2 seja bem mais objetivo e tenha como finalidade veicular informações sem o crivo de opinião, o texto 3 também se apoia em informações sobre dados concretos, como o tipo de pele, suas características e melhores cuidados para cada um deles. 5. Leia os textos. Texto 1. Alô? Alô? Alô, alô, responde. Se gostas mesmo de mim, de verdade. Alô, alô, responde. Responde com toda sinceridade. Tu não respondes, e o meu coração em lágrimas. Desesperado vai dizendo alô, alô. Ah, se eu tivesse a certeza desse teu amor, a minha vida seria um rosal em flor. Responde então. Alô, alô. Continuas a não responder. E o telefone cada vez chamando mais. É sempre assim. Não consigo ligação. Meu bem, indiferente, não te importas com meu AIS. Texto 2. Telefone mudo.
Eu quero que risque meu nome da sua agenda, esqueça meu telefone e não me ligue mais, porque já estou cansado de ser o remédio para curar o seu tédio, quando seus amores não me satisfazem. Cansei de ser o seu palhaço, fazer o que sempre quis. Cansei de curar sua fossa quando você não se sentia feliz. Por isso que decidi o meu telefone cortar. Você vai discar várias vezes, telefone mudo não pode chamar. Ah, que elemento do texto 1 evidencia a função fática da linguagem? A reiteração da interjeição alô. B. É correto afirmar que, em ambos, percebe-se a função emotiva da linguagem porque, sim, a função emotiva da linguagem tem como objetivo transmitir sentimentos e emoções do emissor. C. Por se tratar de letras de músicas, usa-se a função poética centrada na mensagem. Existe pelo menos duas características de ambos os textos que confirmam essa afirmação: a estrutura do texto, estrofes e versos, o ritmo e a sonoridade. 6. Considere os textos a seguir e responda ao que se pede. Texto 1. Isso é o que acontece com quem anuncia. Todo mundo reconhece a sua marca. Texto 2. Que crise, o caramba! Não dá para trabalhar nessa escassez. Sem cenário, sem cores, sem enquadramento, sem arte final. O que falta cortarem agora? Nossos salários? Talvez. Mas provavelmente vão cortar primeiro o roteiro. Ah, que recursos foram usados no texto 1 para obter o efeito de sentido pretendido? Na propaganda em comemoração ao dia do anunciante, as letras da forma verbal anuncia são desenhadas com recortes de letras de logomarcas de vários anunciantes muito conhecidos. B. No texto 2, indique o tema abordado e sua relação com os recursos gráficos utilizados. O tema é a crise econômica vivida pelo país na época da criação do texto. C. Considerando suas respostas anteriores, que função da linguagem predomina em ambos os textos? Função metalinguística, porque o texto discorre sobre o próprio código e valorização da linguagem. Em casa, leia o texto. Com o criador de sites, você escolhe diversos modelos prontos, de acordo com o seu negócio. Cria seu próprio blog, integra seu site com as redes sociais e muito mais. E o melhor, você só paga quando for publicar seu site. Criar meu site grátis. Sem compromisso, você pode cancelar quando quiser. Qual a finalidade desse texto? Que função de linguagem é dominante nele? A finalidade é convencer o leitor e se tornar cliente do criador de site. A função da linguagem dominante é conotativa. 2. Considere o poema Trecho de Diário de Mário Quintana. Hoje me acordei pensando em uma pedra numa rua de Calcutá. Numa determinada pedra numa rua de Calcutá. Solta sozinha. Quem repara nela? Só eu, que nunca fui lá. Só eu, deste lado do mundo, te mando agora esse pensamento. Minha pedra de Calcutá. Analise a função da linguagem do texto de Quintana. No texto, a função poética revela-se no emprego de recursos expressivos, como repetição, linguagem figurada e ritmo. Também a função expressiva se apresenta, dado que a mensagem está voltada para a expressão dos sentimentos. 3. Identifique a função da linguagem predominante nos textos a seguir. Ponto angustiado. Eu vou acabar com tudo. A função é metalinguística. No B, nós temos uma história em quadrinho em que o menino passa o tempo todo pedindo algo para o pai. Por favor, por favor, por favor, por favor. E quando chega no último quadrinho, ele fala que ele não lembra o que ele queria. Qual que é a função da linguagem? A função conotativa. A C diz: eu preciso de uma palavra de 10 letras para obsoleto. Eu posso ajudar? Deixe-me ver. Isso é totalmente anacrônico. Obrigado. A função é metalinguística. A D. Alô, é cartunista da Tribuna? Tem uma piada bem boa para você. Escuta só. Em um crime, a borracha apaga a caneta e o lápis é apontado como suspeito. Ha, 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 ha.
Como assim? Não desenha esse tipo de coisa? A função é fática. Muito obrigada por participarem da revisão de correção de exercícios referente a esta aula. Um grande abraço carinhoso e até!